правды. E desta vez estamos aqui para mais um vídeo de God of War 3. Vamos continuar, terminamos. Então, bora lá. Eu não mato quem não merece. Não, não sei nem que eu tô filho. Tu não vai? Cada. Espera aí, eu vou ter de voltar para trás, ok. Acho que já percebi o que é que eu tenho de fazer. Vou dar a câmera, vai. Espera aí, eu vou matar mesmo agressivo. Quero matar mesmo agressivo. Ai, eu ia fazer um agarrão. Que tem? Não percebi. Morri. Mata tudo a gente, meu. Tá. Fogo.
é que está mais? Oh! Oh, estou a lutar agora! Queima, sua puta! A Kratos não poupa ninguém! Nem a sua própria vida que Kratos poupa. Matou-se agora? Olha só. Perdão. Outra vez, Carlos. Kratos não poupa ninguém, nem a sua própria vida. Ele matou-se. Ah, afinal, eu vou com a sua vida. Afinal, eu vou. Não vejo nada. Só vi. Só que não. Então, não peço. Eu descobri isso à toa. Espera para cima. Ai! O quê? Também descobri isto bem à toa agora. Se o vídeo entrava um bocadinho, é porque eu tenho uma castanha na mão. Agora não tenho mais. Vai, atira-te. Atira-te. Ah, deixa eu ver. Ah, ok. Toma, o que é para pôr as asas?
pá. Estão dentro? Meu! Vai, tia. Está tudo a ver com as pessoas mal no corpo com o fenomático. Mano, punhas a alta, não é? Eu tenho que sair. Vai, cai, pô. Mano, põe as asas. Será que não é para ali, meu? Agora dá para mudar, não é? Mano, põe as asas, eu não quero ver as asas. Eu estou a ficar triste. Vai. Vai, dá o sprint. Se eles podem passar à frente, quando eu conseguir. Ah, estás a ver, cara? Tinha-se de pressionar. Caralho, bota-lhe já, pá! Oh! Quem é aquela? Ela ainda não viu. Não porque ela está. Né? Vai-me atacar, não? Bronze joga na parede. Ok, é uma jovem rapariga. Minha criadora. Vamos aqui dar um 6 maroto. Maroto, 6 maroto. E agora vamos procurar a saída. A história destes jogos é. Eu vou para tudo de uma cena, depois esquece de cena e agora só para sair, só se querem ir embora. Ou só por causa disso fui-me embora. Adeus. Ah, quem que não se desceia? Ah, o que é que eu estou a fazer?
Enigma, só pode ser um enigma. A mensagem dura da placa. Dura, tá dura, tá dura. A minha PlayStation é dura. Ela é dura porque todas as PlayStations são duras. É dura. Assombrados pelo medo, perdidos do mundo superior. Não tem para onde fugir dos seus pecados. A grande pena, a mãe teve vontade de chorar neste poema tão bonito. Desculpa, estou-me a comover, estou-me a comover. É que este poema é muito. Faz parte da minha vida. Este poema. Vai, não vos quero matar, vai. Não vos vou matar, tem um carro. Não! Ok, já matei um. Vou ter de matar a ti. Desculpa, galera. Eu tinha de lhe matar, não havia outra opção. Não queria, não queria. Não havia outra opção. O quê? Estás maluco? Oh! Nível 3 agora. Blá blá blá. Destrói tudo. Ok. Agora show.
Vamos ver. Mais minotauro, mais tudo, meu. Só por entretenimento dos dias. Já estou mesmo a ver que nós vamos ter de matar os deuses um por um. Vamos ter de escutar a cara, a cabeça da cara, a cara da cabeça. Não faz sentido, pois não? Bora lá! Som, não estavam a ouvir muito bem, não? Som estava muito longe daqui. Vai, agora continuar. Deuses do Olimpo, e pela ordem de Zeus, nós somos os três juízes. Enfrenta o teu juízo final, mortal. O rei Eco considera-te inadequado. Considero-me inadequado. Considera-te merecedor. Merecedor? Cabe-me a mim, rei Minos, tomar a decisão final. Então, qual a decisão final? O teu futuro está velado pela sombra. O reino da vida após a morte ainda não está preparado para ti. Por detrás daquela porta, o teu destino é... se quiser me matar, meu. E agora que estamos aqui, o que fazemos? Nós temos ler isto. Eu não vou ler porque não tenho paciência. Ades! Ok. Vamos ver se tem campos de concentração ou campos elísios. Estes gajos são muito ratos. Sabem porque é que eles são muito ratos? Eles pasaram. Sim, vamos matar. É, não? Ok, fixe. Se não dá, não dá.
Se não dá, não dá, não dá, não dá. Se não dá, não dá. Ali é um pé. Se não dá, não dá, não dá, não dá. O que é que eu estou a dizer? Going to upper play. Oh, aí vai ser assim. Boom. Eita, você tá aqui. Ou eu já consigo pôr alguma coisa aqui, meu. Potato. Potato. Whoa! Por tão cima, Mr. Bombastic. Ah, nada. Tem que qualquer coisinha. Eu que fixe só que eu quero. Perfeita. Meta bomba. Que coxê. What do you want to get? God! Yes! Tem que ser muito super hot. Vai, pera. Ai, sorte, tudo espera. Pai? Eu não sei o que é pai. Olha como. Tu não és a minha filha. Não é. Não. Mas eu sei quem és. Sabes quem sou? Disseram que virias. Mostra que estás. É mais um dos teus truques. Como sempre, espartano. Tu estás muito enganado. Enfrenta-me, cobarde. Que ânsia, Kratos. Relaxa. Relaxa. Em breve terás tempo para brincar. Mas aqui está para brincar. Meta na onda. Oh, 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 oh. Pois claro, não dá para ver a arma. Mas foi tudo a inventar, cara. Super hot fire. Tenho que descobrir quando é que é para ir. Mas a bomba. Por que é que tu cantaste com a música? Essa música é horrível. É horrível.
Onde é que eu vou lá? Aqui. Casa é um lado com muito lado. Às vezes não tem que enfrentar como um homem. Não, pode esconder como uma daquelas que vai ser pena para não usar para piroca. Oh, bro. Agora mais orbes vermelhos, que nós já melhoramos as nossas lâminas. Então depois já melhoramos as nossas lâminas. Me pacoca, fez. Uma alma lutação rabichada. Eu podia ter me salvado. Ele segurou a minha esposa na sua mão e ainda assim largou. Eu podia ter sido apenas um capitão de um barco, mas tratou-me como se fosse nada. Ok, não fiz nada. Não sei o que é que fez isso e não quero nem saber. Muita coca. Ah! Eu queria copiar. Ah! Muita onda. Levanta, vai pra lá! Não foi o que foi uma bosta. Isso! Super hot fire player! Whoa.
conseguia fazer esse trabalho, né? Tá fazendo... Tá fazendo no vivo a minha metralhadora. Vamos aquilo ali, vai ver se vamos, né? Me sacou, cosplay. Eu vi o que era pra fazer. Tudo certo, mas fiz, sou super hot player. E agora eu posso ver aqui em cima o que eu tenho que fazer? Nada. Pois como é claro, não posso fazer nada. Tenho que voltar a ficar aqui 2 horas para tentar descobrir onde é que é. What? Bem, só um pouco. O que eu tô fazendo? Não sei ainda. Ok, calma. Pega esse menino. Faz com certeza. Dá de hiper mega. Então vai, pá. Temos as lâminas do exílio. E o que é que tem de exílio? Rima? O que é que tem de exílio? Pilotos. Pilonas. Como é que é exílio? E o que é que tem o nome de pilonas? Não posso dizer. Quem é que não tem o nome de pilonas? O Mr. Pilada. Desculpa, disse. O Mr. Pilada tem o nome de Pilona no nome. Sabe que é o Mr. Pilada? Eu sou aqui. Sim, claro. Também pode ser considerado Mr. Piroca! Ai! Ai! Garota! Tens muitos problemas. Tens muitos perto. Estamos a fingir que eu sabia. Né? Bala, toma bala. Ai, que horror, mano. Ai. Okay.
Agora não podem me forçar mais, não pode. Uma penitela. Ah, puxam lá. Ok. Vamos lá, eu estou muito chato. Estou na mão de água. Ok. Vamos aqui melhorar ainda mais. Ai, estava tão longe. Agora vai, cara. Lá em cima. Isso. Estás a ver, Carlos, como que é super, hiper, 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 liter, super hot fire? Não há ninguém que te pare, Carlos. Porque tu paras todos, meu. Tu paras todos, Carlos. Tu estás o melhor do mundo. Carlos, vai já. Vai já, Carlos. Vai já. Vai-te considerar o melhor jogador do mundo de todos os jogos. Vou ser melhor do que tudo do mundo. Eu sou horrível comparando a mim. Ai, acho que ainda vou fazer mais vezes para o canal. Porque eu não vou fazer mais vezes para o canal, porque eu sou o melhor do mundo. Então, como todos os melhores do mundo, eu tenho que fingir que paro e depois, na verdade, não paro. Fico bem, talvez, fico não sei tanto. E depois as pessoas ficam com pena de mim. E as pessoas vão queitando. As terras, blá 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 blá. Oh, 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 bro, o que vocês querem? Nós estamos, bro, estamos! Vocês gostam de quê? Ah, ok, tudo bem, ok, eu cantei. Adeus. See you tomorrow. Não! Tenhas de pôr as asas, Carlos. Não fizes meu estúpido. Põe as asas, Carlos. Vai, vamos pegar agora. Ah, tá vendo? Não tens nada. Neste dia. E aí, galera, não sabe? Deixa. Oi, que é isso? Oi, vou dizer que se matou. Tem calma, tem calma. A ferraria. Então tens o ferreiro. Eu já te ia matar. Deixa-me! Ai, eu estou com uma percepção! Acalme-se! Ah, óbvio, não é? Fantasma de Esparta! És mesmo! Bem. Pensei que Zeus já te tivesse matado. Pensei que para esta altura já tivesse escapado desta caverna. Zeus pode ter-me prendido aqui. Mas tu és a razão do meu tormento. Não te fiz mal algum, Hefesto. Eu persigo somente um olímpico. Bem, desde que seja apenas um olímpico. Procuro a chama do Olimpo. Sabes onde ela está? Para que propósito? Para o propósito que eu escolhi. Agora diz-me, sabes da chama? Todos os autênticos filhos do Olimpo sabem dela. Aprendi a respeitar o seu poder, mas não te iludas com o seu brinco sedutor. Nem Deus nem homens podem tocar na sua chama. Só preciso encontrar. Se encontraste a saída do submundo, com certeza encontrarás o caminho para a chama do Olimpo. Só vou poder tocar nela. É festa. Agora temos a Hefesto!
Oh, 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 oh. Este ainda é um pouco afiado nem nada. Guardar. É sempre preciso guardar os outros. Sempre preciso. Não sabes quando pode estar a encontrar um. Como por exemplo, o último que encontramos foi para aí há 2000 horas. Vocês estão em conto. Vocês querem isso, não querem? Vocês têm o arco que... Agora. Para lá. Vem, vem, vem com mim. Então. Vamos passar aqui, né? Pau-lhe. Ai, continua.
Ai, parece que maluco. Onde é que é, pá? Só por aí, eu não tenho complicação. Não, mas vai fazer aqui. Olha, volta lá para o meu vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. E até à próxima, né? Fui! Obrigada!